Left is right, chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it. Times don't fly too high. Be sure to keep the mountain sight. Fly for if you keep it tight. Love the world, but keep the sky. R$ 22,90, mesma né? é altura de Pequenas Receitas por Todas as Partes. Mari, dá um tchauzinho pro vlog aí. <laughs> Próximo livro do Clube do Livro da Sem, de Halloween, aí assim, é né, o Do Márcio Benjamin. Quem quiser participar, eu vai deixar o link aqui na descrição. Do Clube do Livro da Sé, maravilhoso. Ai, ah, quero muito ler, quero Leio. muito ler. Cara, que tem um marca-página, que ódio. Lá na Bienal não tinha com marca-página. De Holly Black aí, que conheço alguém que gosta um pouco. Deixa eu ver o que temos aqui. Olha só o que eu encontro: consultoria Edu Luck Fishers. Quem é Edu? Deixa aí. Você está no canal. Meu amigo. Já fez parte do clube do livro da Sem, maravilhoso. Todo mundo viria ler, um ótimo presente, Elodângelo. É maravilhosa. Leia. Oi, gente! Essa é a primeira vez que eu tô aparecendo falando aqui no vlog. Na verdade, aparecendo também, né? Ontem eu gravei um pouco na livraria, na livraria catarinense aqui de Floripa, lá no Beira Mar Shopping. Eu tava com a Mari, né? E a Sam, Samantha Belletti que tem canal. A Mari, ela tinha canal antigamente, o Admirável Leitor, que era junto com o Gustavo. E a gente foi fazer um rolezinho juntos, e aproveitamos para gravar umas ceninhas lá na livraria. Eu acho que vocês gostam bastante, né? Eu acho que abrir o vlog com essas ceninhas é legal. Eu tava pensando em começar esse vlog só no mês que vem. Ontem foi dia 24 que a gente gravou na livraria, né, domingo. Hoje, segunda, dia 25, mas eu resolvi já começar o vlog mesmo, sabe? Hoje tá um dia chuvoso assim, bem propício para ler, sabe? Tá com chuva e trovejando. E eu tô lendo A Ascensão das Trevas que eu tinha começado a ler há um tempo. Eu tinha parado na página 88 e aí eu retomei a leitura por esses dias e agora eu tô na página 172. Eu li até o capítulo 14, né? O próximo é o 15. E essa história aqui é ela tá sendo muito gostosa de ler. Eu tô gostando muito da escrita da autora. E ela se passa, se eu não me engano, no século XVIII no nosso mundo. Só que nesse nosso mundo teve um tal de um rei das trevas aí que ele foi vencido pelos regentes, que são uma tipo uma ordem que tem o objetivo de proteger o mundo desse rei das trevas, para as trevas não reinarem novamente. Mas esse rei pode ascender. Ele tá quase né é, conseguindo ascender de novo por isso, né? Ascensão das trevas. E o Will, esse menino aqui da capa, ele tem algumas descendências relacionadas a pessoas que protegeram, né, o, o mundo no passado, enfim. E aí ele foi pra uma, tipo, uma cidadela, assim, um lugar protegido lá para treinar com esses regentes. E eu tô gostando bastante de conhecer a, a mitologia da história, né, a, tudo que a autora foi construindo aqui até agora, eu tô achando bem legal. Só que é uma leitura bem lenta, bem lenta, assim. Mas é legal também, porque você vai conhecendo, né, como que as pessoas lá se tornam regentes, né, aí tem uma anciã aqui, né, uma regente anciã, tá treinando o Will, né? O protagonista com magia, tô achando bem legal. E é para ter romance aquele ano aqui. Só que parece que o romance não tem nada nesse primeiro livro, só nos próximos, né? É uma trilogia. Eu acho que o par romântico do Will só vai aparecer aqui umas três vezes no livro inteiro, pelo que eu ouvi falar. E eu acho que só nos próximos que vai ser desenvolvido. Só que eu acho que eles vão ser inimigos, alguma coisa nesse sentido, assim. Mas eu tô gostando, tô gostando da escrita do autor e eu gosto dessa construção de mundo mais lenta, assim, porque a autora vai trazendo de pouco em pouco as informações pra gente. Junto as peças e eu gosto disso, sabe? Então eu acho que tá sendo uma leitura prazerosa. Eu tô tentando ler ele não muito devagar, o um livro já ser lento, né? E também não, tipo, acelerando muito assim. Eu tô lendo também O Lorde da Noite Eterna, tem esses dois aqui na capa. Aí parece que tem um personagem ali que é o Marcos, que ele foi amaldiçoado. Eu não entendi direito essa maldição, mas parece que ele virou como se fosse um vampiro. E aí, de tempos em tempos, vai uma pessoa ali, que eu esqueci agora o nome que chama, mas que vai no castelo dele lá para tentar seduzir. Ele vencê-lo, alguma coisa assim. Mas eu não sei muito o direito o objetivo ainda disso. Eu tô em 33% do livro, ó. Que tá aparecendo, que no colo, aparece na tela desligada aqui, né? Junto com a capa. E assim, eu não tô gostando muito, assim. Eu tô lendo mais porque é uma leitura rápida. Quando eu não tô usando lente, né? Que como eu não uso óculos por causa do meu problema de ceratocone e só uso lente, né? Eu acabo, às vezes, não colocando a lente, assim, porque eu tô com um pouquinho de preguiça. Ou no começo do dia, assim, não coloco a lente. porque porque ela irrita um pouco o olho, eu coloco mais ali pro período da tarde, enfim, né? E aí eu leio no, no digital, né? Enquanto eu tô sem lente, porque daí eu consigo colocar a letra maior, enfim, aí eu consigo ler, né? E aí eu tô usando ele pra ler nesses momentos, né? E também lendo antes de dormir, assim, sabe? Que daí eu tô sem lente, já pronto para deitar, literalmente, né? Mas assim, é, a escrita, ela é um pouquinho pobre, eu tô achando um pouquinho pobre, e é um livro de autor internacional, né? Uma tradução aqui foi lançado pela editora Cabana Vermelha. Que ela tem lançado uns livros assim com uma vibe meio dark, sexy, sabe? Uma coisa meio assim. Eu não sei se esse livro vai ter hot, provavelmente sim. E né? É um romance equiliano, acho que eu já falei. E tem bastante mistérios nesse castelo onde tá esse lord, né? Esse Marcos. Enfim, tô achando interessante. Eu quero ver se eu termino rápido. Ele tem menos de 300 páginas, né? Eu vou tentar dar um foco nessa leitura agora à tarde. E aí, depois, no Kobo que eu acho que vou pegar algum outro livro que eu queira muito ler esse ano, assim, né? Que esteja na minha meta. Para eu não ler tipo um livro meio aleatório como eu tô fazendo agora, né? Mas aí eu acho que eu não vou focar muito na leitura no Kobe, vou tentar focar mais na leitura do Ascensão das Trevas, né? Para ver se eu terminei logo também. E nesse vlog aqui eu pretendo ler algumas outras fantasias também, mas não só fantasias. Eu quero também ler um livro que saiu um filme dele, que é um livro bem antigo, que ele foi hype no Booktube, assim, ó, faz muito tempo. Ó, acho que é lá para 2013 por aí. Mas os próximos livros que tem, assim, na minha, na minha meta, né? Na minha TBR, são livros mais de fantasia mesmo. Mas vai ter esse que não é fantasia, que eu quero ler, que é um livro também super rapidinho, assim. E aí, se eu for ver o filme também, eu quero trazer nesse vlog. Vamos ver como é que vai ser. Ou talvez eu termine esse vlog antes de ver o filme e comente no próximo vlog. Mas enfim, eu quero fazer vários vlogs aqui. E também, se vocês ainda não deram like no vídeo, né, dê like ali embaixo. Também se inscreva no canal e ative o sininho. Se você quiser acompanhar melhor as minhas leituras, né, fora aqui do canal, também me siga nas minhas redes sociais, são todas arroba luckfishels. Lembrando que se você for comprar alguma coisa na Amazon, não precisa ser livro, pode ser qualquer outro item na Amazon. Se vocês comprarem pelo meu link que fica ali embaixo na descrição, vocês contribuem aqui, ajudam o canal, apoiam o canal. Bom, então, desse primeiro take falado é isso. Agora eu vou ler aqui, aproveitar a chuvinha e os relâmpagos. Eu terminei de ler o Lorde da Noite Eterna aqui no, no Cobo Meu Deus, o livro se virou num hot, um hot pornozeiro Meu Deus, vocês devem estar ouvindo o barulho aqui do computador. Porque eu tava editando vídeo, tô editando vídeo da parte, e tá com a editora aqui aberto Então deve estar um barulho de, tipo assim de fundo. Também queria que vocês não reparassem na bagunça que tá aqui, ó. Na minha mesa de cabeceira, então vamos botar assim, para é pra tampar. Enfim, gente, eu não gostei do livro, não nem pelo rote Eu achei a escrita do livro muito ruim. E além disso, esse livro é da editora Cabana Vermelha, né? Então, a tradução também é muito ruim. E além da tradução tá ruim, gente, a edição, assim, falta revisão de uma forma muito tensa. Tem muito erro, gente. Parece aquele texto cru que você escreveu antes de dar uma, uma lida, sabe? São coisas ali que uma lida rápida, assim, uma passada de olho dava para saber que tinha muito erro. Tipo, muito, muito erro. E acabava me desconcentrando da história Mas de qualquer forma A história eu achei muito qualquer coisa Eu realmente não gostei Tinha um carinha lá Que é tipo um vampiro, né? Que ele tava com uma maldição E o menino foi lá para quebrar Como retomador E aí tem um romance ali E aí tem tipo um, Meio que uns fantasmas lá também E aí a mãe da menina é super nojenta Super má, assim E que aquele que ele mate esse Lorde, né? Que é o Marcos Mas ele acaba se apaixonando Enfim Ai, ah, gente, eu não, não gostei Eu dei duas estrelas pro livro Eu realmente achei muito fraco Muito fraco na escrita Muito fraco na história A ideia eu achei legal, achei interessante. Poderia ter sido levada como uma releitura de Frankenstein, sabe? Gente, tá muito barulho de vento aqui. Eu espero que o áudio não esteja ruim. Eu tô com a janela aberta, assim, qualquer coisa bem vlog mesmo. É, é isso, sabe? Tô aqui com uma luz amarela na minha frente para ver se fica. Opa, quase derrubei o rocobo aqui. para ver se fica uma luzinha diferente, enfim. Mas eu continuei também a outra leitura que eu tava fazendo, que é Ascensão das Trevas. Eu tô na metade do livro, ó. Tô em 53% dele. E gente, eu tô amando, sério, deixa eu chegar pra cá aqui, eu acho que aparece mais a minha cara, enfim, eu tô amando muito esse livro, é um universo que eu tô adorando descobrir cada coisinha, cada detalhe, cada explicação que a autora traz pra gente, assim, é muito interessante, eu tô gostando muito do sistema de magia que tá se apresentando aqui, mas ele é um livro realmente muito lento, assim, é tudo muito devagar, mas eu tô gostando desse devagar porque tá sendo uma coisa gostosa de ler, sabe? Eu abro o livro, aí eu me sinto tipo, nossa, deixa eu entrar nesse universo aqui, e aí eu eu fico realmente imerso naquele universo. Eu tava precisando de um livro assim que me fizesse emergir naquela história, naquele mundo, sabe? Eu tô gostando muito dos personagens também. A Violet, que é a amiga aqui do protagonista, né? Que faz amizade com ele, com o Will. É uma personagem que eu tenho me identificado muito. Tem umas coisas pelas quais ela tá passando aqui que são coisas que eu já passei parecido e que eu consegui me identificar mesmo, sabe? Eu consegui sentir como ela tá se sentindo, essa coisa, assim, sabe? Meio até melancólica. E eu, real, tô gostando, gente. Eu tô achando uma, uma aventura muito interessante. E tem essa ameaça do tal do Rei das Trevas que tá aí para acender, né? Ah, eu tô, tô gostando demais. Os regentes aqui, que são o pessoal que vai lutar contra esse Rei das Trevas. Eles têm uma sociedade muito incrível dentro do tal do salão lá, daquela. Daquele lugar que é tipo o reinozinho deles ali. Enfim, tô gostando bastante. E a gente teve uma coisa aqui que os personagens fizeram que eu achei meio burra. Eles acabaram se arriscando mais para conseguir informações ali para conseguir enfrentar esse rei das trevas. E foi legal isso porque a gente conseguiu ver mais de como que é fora dessa cidade. Dela, desses regentes. Numa parte ali, a gente meio que volta para Londres e tem o dia a dia das ruas ali e como que funcionam todas as outras pessoas dessa sociedade, sabe? Ah, eu achei bem legal. Tem uma, aquela coisa meio tipo da dama do século XVIII, sabe? Tem até uma outra personagem que narra aqui num capítulo que eu tinha esquecido, que lá no comecinho ela narra um capítulo também, e foi muito interessante de ver. Ah, é isso, assim, eu tô, eu tô amando, e logo eu volto aqui para falar mais sobre essa leitura. Não sei se eu vou estar, tá, tipo, no finalzinho, quando eu voltar, ou se eu já vou ter terminado. E e eu vou ao longo desse vlog lendo livros de outros gêneros, né? Então eu já li aquele que era um romance, tipo um dark romance. Esse aqui é uma fantasia, né? E vou ler outros gêneros. Aí eu quero fazer um vlog lendo vários gêneros diferentes. Tava decidindo isso, assim. É isso, a gente volta pra vocês, né, daqui a pouco, com mais das minhas impressões de ascensão das trevas. Gente, eu finalizei a leitura de Ascensão das Trevas e. Cara, eu não esperava esse final, eu não esperava esses acontecimentos, foi muito muito doido. eu gostei muito como alguns personagens tiveram uma grande evolução aqui, principalmente a Violet e um dos regentes que faz amizade com os protagonistas, que é o Ciprian. ele também acaba tendo uma evolução bem legal. ele tem algumas motivações também interessantes, bem importantes. mas para mim a melhor evolução mesmo foi da Violet. já o Will eu achei que ele não teve muita evolução assim, durante a história. ele continuou um personagem meio sensal, assim, só que as revelações que tem no final são muito legais. Então assim, ele é um personagem mais de trazer revelações e desde o começo ele é um personagem que ele é mais misterioso, assim, sabe? É um personagem que a gente não sabe muito bem o que, que ele pensa, sabe? Ele tá sempre com a mente voltada ali para a situação que tá acontecendo, mas a gente não conhece direito o passado dele, né? A gente sabe que a mãe dele morreu desde o começo do livro e que ele tá sozinho, só que a gente não sabe direito quem é a mãe dele e aí fica aquela coisa de que ele deve ser descendente da dama, né, que enfrentou o Lorde das Trevas no passado. Né? enfim como se ele fosse aí o descendente dela só que ao mesmo tempo ele não consegue usar magia sabe então é uma coisa muito doida assim e ele treina bastante lá com a regente que é a anciana, que é uma regente mais velha e tal enfim e depois a gente tem uma, uma descoberta que é meio que uma coisa política sabe relacionada a como que os regentes se tornam regentes né e com a iniciação deles né que é uma espécie de ritual e tal a gente descobre como que são esses votos meio secretos que eles fazem por quê e que é uma coisa mais secreta e eu achei isso daí muito doido e mais ali para a segunda metade do livro ali digamos, três quartos do livro, tem umas cenas, assim, bem sangrentas, bem nojentas, bem gore, assim. Eu fiquei um pouco chocado da autora trazer esse tom mais adulto, sabe? Pra história. Eu fiquei bem impressionado com isso, mas eu gostei, gostei de, de ter isso na história, sabe? Deixou a história mais real. Sabe quando tem acontecimentos num livro de fantasia, onde acaba tudo sendo meio ok, tudo se encaixando muito fácil, sabe? Os acontecimentos assim, sendo fáceis. E aqui não. A autora colocou em um auxílio, sabe, ela trouxe dificuldades que tornaram as coisas bem mais reais, dificuldades pros personagens, pra história, né? Pra todo o enredo, assim. Então, isso fez eu gostar muito. E realmente, o final me surpreendeu, assim. Mas eu não sei se, assim, ele me surpreendeu, foi legal. Mas ao mesmo tempo, eu não sei se eu queria isso que foi revelado. Porque eu fiquei pensando que algumas coisas talvez não tenham muita coerência, sabe? Com coisas que foram determinadas no início da história. Então, assim, foi determinado X no início da história. Só que no final da história é. É X e Y, basicamente isso assim, para não dar nenhum spoiler, né? Então eu não sei se eu gostei, não sei, mas foi surpreendente, assim, eu realmente não esperava, me pegou de surpresa. Mesmo com algumas coisinhas, né, que eu achei meio assim, o protagonista não ser lá muito interessante, não ser muito carismático, é um livro que eu gostei demais, eu dei cinco estrelas para ele. Por causa desses detalhezinhos, assim, eu não favoritei, mas dei cinco estrelas. Eu tava em dúvida entre quatro e meio e cinco, mas com todas as surpresas, né, que a autora trouxe, os plot twists ali, eu Realmente tinha que dar cinco estrelas, assim. Eu não lia uma introdução a uma fantasia, né? O início de uma fantasia, assim, primeiro livro de uma série fantástica, tão bom desde Trono de Vidro, assim. Sinceramente, eu acho que essa série aqui, se vocês derem uma chance, pode ser a Nova Queridinha. E pra quem gosta desse estilo de fantasia, né? Ele quase não tem romance nesse primeiro livro. Inclusive, eu acho que eu já tinha falado que ele é vendido como um romance aquele ano e tal, mas não tem nada de romance, sabe? A gente desconfia quem vai ser o par romântico, né? em alguns momentos, mas não tem nada muito revelador assim, sabe? Mas eu gostei, gostei muito do livro e eu tô bem empolgado para ler a continuação. Lá fora, no original, a continuação lança em novembro. Então, espero que a Record traga logo o segundo livro. Ele já tá em pré-venda lá na Amazon inclusive, com uma capa bem bonita. Tô curioso, tô empolgado e é isso aí. Mas eu tinha falado para vocês que eu ia ler nesse vlog livros de gêneros diferentes para fazer um vlog assim bem misto e tal, né? Então eu tava até pensando em ler a prova Estatística do amor à primeira vista, porque saiu o filme, eu acho que mês passado saiu o filme desse livro e eu queria ler e assistir o filme. E aí, quando eu fui pesquisar sobre o outro livro da autora, que é esse aqui, ó: o Olá, a Deus e tudo mais, eu descobri que em 2021 saiu um filme sobre ele. Então, eu quero ver se eu leio os dois livros dela, esses dois que eu tenho, assisto os dois filmes e depois faço um vídeo comparando os livros com os filmes. Eu tô pensando em fazer isso porque são livros curtinhos, rápidos de ler, fáceis de ler, né? Bem tranquilinhos, assim, então acho que eu consigo ler eles logo e assistir os filmes e trazer essa comparação para vocês sem spoiler e tal de dizer se eu acho que vale mais a pena os filmes ou os livros ou se são bem adaptados enfim se vocês acham essa ideia legal deixa aí nos comentários então a ideia né, era começar a ler eles só que como eu fui sair de casa né eu fui na despedida da minha amiga eu fui dormir lá na casa dela enfim porque ela vai se mudar para Austrália Maria ela já apareceu em alguns vlogs aqui e ela apareceu também nesse vlog aqui em algum take quando a gente estava na livraria com uma outra amiga nossa que é a Samantha Belet que ela tem canal aqui no YouTube também, vocês devem conhecer, né, com certeza. Enfim, a Mari vai embora e, e aí eu vou cuidar da cachorra dela até ela poder levar a cachorra para lá pra Austrália, né, porque tem toda uma burocracia, enfim. Que é a Leona, ela apareceu em alguns takes anteriores aqui. E aí, como eu ia para casa da Mari, dormir lá e tal, eu não ia levar livro físico, né, então eu acabei levando meu cobo. E aí, como eu não ia levar físico, eu comecei a ler um e-book, que é de um livro que eu também tenho físico, que é um dos 20 mais ali do vídeo que eu postei aqui no canal, que era de livros para ler Final do ano, sabe? Que é o Em Águas Profundas. Então eu comecei a ler ele no digital, lá na casa da Mari, no ônibus, indo e voltando, né, da casa dela, e tô lendo ali no físico, né, também agora que eu voltei para casa, eu tô em 48%, 44%, por aí, tô na página 94 de 235, é isso? 237, 237 páginas. E assim, essa é uma história que ela me trouxe coisas que eu não tava esperando. Esse livro também é um romance aquele ano, né, a gente pode ver aqui pela capa, né, e e a gente tem um universo aqui, né, onde tem reinos e aí existem alguns príncipes de uma família lá. E nessa família, quando os príncipes atingem a maioridade deles, eles saem numa viagem, né, de, dessa maioridade. E aí o nosso protagonista, que é o tal, que é o príncipe mais jovem, ele tá viajando com o irmão dele, que é o capitão de um navio. Ele tem a guarda, né, real lá no barco também, enfim. E aí eles vão umas aventuras, E eles acabam encontrando num barco que tá afundando lá, um barco que ficou a deriva que naufragou ali em alto mar. Um menino que tá acorrentado, que é esse menino aqui da capa, né? Esse aqui é o príncipe, que é o protagonista, o tal. E esse daqui, que é o Afan, não sei como que pronuncia o nome dele. Que ele é um menino um pouco estranho, assim, um pouco diferente. E a gente não sabe o que que ele guarda. E ele acaba sendo libertado por eles. E aí eles querem conversar com ele, saber o que aconteceu. E ele é bem misterioso. E ele acaba meio que saindo de fininho, assim. Eu não posso falar muito como que ele foge, porque já dá uma pista um pouco do mistério dele, assim, né? Do, dos segredos que ele guarda. Mas o o nosso protagonista, ele também guarda um segredo que é uma coisa meio rara mesmo nesse universo, que são magos ele tem poderes, né, o Tal consegue é, usar fogo pelas mãos e tal, só que os magos são muito mal vistos ali, porque o bisavô do Tal, ele acabou fazendo uma grande destruição, tipo uma Daenerys no final de Game of Thrones assim, sabe que aquela loucura toda desculpa aí o, o pequeno spoiler de Game of Thrones mas ele tem todo esse poder enfim, e aí a gente vai entender porque que o nome do, do livro é Em Águas Profundas mas devido a alguns acontecimentos lá o tal acaba indo parar num lugar onde tem essas águas Profundas aí e grande parte do, do livro até agora foi ele nesse lugar e daí é meio monótono porque ele não tá falando nada lá sabe e ele tem que esconder o tempo inteiro que ele é um mago porque podem acabar matando ele por conta de preconceito e tal então o autor traz aqui um paralelo assim né como se fosse uma analogia entre a questão do, do preconceito né e aqui Analogia com ele sendo um mago, né? Tendo magia As pessoas não gostarem dele Não confiarem nele Quererem ele morto Quererem dar surra nele Mas não sabem realmente querer ele um mago Eles desconfiam, né? Porque a rainha, a mãe dele Ela acaba não deixando que as pessoas saibam Eles tentam realmente esconder muito, assim E também nesse universo tem metamorfos Um dos outros príncipes, ele é metamorfo Só que o metamorfo, ele é um pouco mais aceito, sabe? Eles ainda são estranhos, são raros também Mas eles são mais aceitos que os magos Então é como se o metamorfo, por ele também, né? Ser uma pessoa normal, além dele se transformar em outras pessoas ou em animais, ele é mais humano, digamos assim. Então é como se ele fosse Tipo o bi, <laughs> sabe? E o tal que é o mago fosse a analogia de gay, sabe? É meio assim, é uma coisa engraçada nesse sentido. Mas eu acho que de questão de fantasia, de magia, é só essa questão de metamorfo e de mago, que tem assim grande coisa na história. Mas eles têm algumas lendas também aqui nesse universo que tem a ver com esse menino que foi resgatado ali pelo tal e pelo irmão dele, né? Do navio. Então é bem interessante descobrir isso e eu não esperava. Eu não esperava que fosse ter essa revelação aí mágica em relação a esse personagem, né? O Atlan ali, o menino que é salvo. E eu gostei, eu gostei muito, porque é uma coisa que eu adoro. E isso aqui eu vou poder incluir num vídeo que eu quero trazer aqui no canal um vídeo especial. Mas eu não vou contar para vocês porque eu quero que, quando vocês leiam, vocês descubram, sabe? Não quero que vocês saibam o que, que é. Olha, olhando assim por aqui, ó, digamos que eu esteja em dois quintos do livro mais ou menos. Acho que é isso. Logo eu chego na metade dele e aí eu acho que quando eu tiver mais ou menos tipo em dois terços do livro por aí eu venho contar pra vocês de novo minha leitura e ainda nesse vlog eu quero ver se eu leio os dois livros ou pelo menos um, né, desses de romance. Vamos ver como é que vai ser. Eu tenho muitas coisas para falar desses últimos dias. Eu li bastante coisa. Porque eu fiquei um longo tempo sem gravar aqui pro vlog. Hoje é dia 20 de outubro. Então, foram aí, eu acho que umas duas semanas, talvez, sem gravar por aí. Não lembro. Mas eu terminei a leitura de Em Águas Profundas. E, gente, eu não gostei desse livro. Eu não consegui gostar. Eu achei a escrita da autora... Eu tinha falado autor antes, mas é uma autora. Eu não gostei da escrita dessa autora. Eu achei a escrita dela muito pobre. Uma escrita muito simples. E não só simples no sentido de... De que ah, a autora não tem muita experiência e tal, mas a escrita meio ruim mesmo, sabe? Parece que esse livro não passou por um processo de edição, de reconstrução de frases, de diálogos, sabe? Parece que não teve leitores beta antes dele ser lançado. Eu não consigo entender o que, que aconteceu com esse livro lá fora, né? Eu não sei. É, é estranho, assim. Ele tem uma quantidade absurda de coincidências e clichês. O protagonista, né, ele tá correndo perigo, enfim, acontece algumas coisas com ele, e a partir daí a gente tem uma questão de de um resgate lá porque ele é levado para um lugar e aí esse resgate levam ele para um outro lugar que não tem nada a ver sabe eu fiquei o tempo todo tá gente, mas por que que o tal foi levado para esse lugar aqui, sendo que a família dele tava vindo buscar ele. Aí foi levado ele por motivo nenhum para aquele lugar, sabe? E não fazia sentido nenhum. Umas coisas assim só para ir rendendo a história, e mesmo assim é um livro curto, né? Imagina se não tivesse isso, o livro ia ter, sei lá, sem páginas Ia ser um, uma noveleta. Mas realmente foi bem, bem, ai, sem graça assim, e aí o par romântico aqui, o Afan, ele tinha um segredo e tal, que a gente descobre quase na metade do livro, um pouco antes da metade. Mas a gente já desconfia, né? Porque tem a ver com a fantasia do livro. E eu achei que os personagens não têm química nenhuma, o casal muito sem graça. Assim, não tem motivos para eles se gostarem, sabe? Eu acho que não tem nada muito interessante nisso. Eu achei o romance bem morno, assim, sabe? Um romance bem água com açúcar. E o romance, ele é boa parte do livro. Aí, a gente passa ali mais ou menos os dois terços do livro só tendo romance e algumas menções em relação ao reino, né? E o fato do protagonista ser um príncipe, problemas que tem no reino, na cidade, né? Ele se aproximando mais ali das pessoas do reino dele, conhecendo as pessoas de perto, enfim. A partir daí, a autora começa a colocar essas questões relacionadas ao reino... Mais em pauta, a política ela começa a ter um pouco mais de evidência, mas é tudo muito bobo, sabe? <laughs> tem uma, uma questão de, de jogos políticos ali, sabe? Quando tem aqueles casamentos que são para fazer alianças entre reinos e tal? E aí a forma que a autora coloca aqui, umas questões de traição, assim, é um negócio muito bobo e muito óbvio, sabe? E acaba sendo um negócio meio caricado também. Ah, é você do outro reino, o grande vilão, haha, <laughs> sabe? Umas coisas assim bem boba. Eu achei muito, muito mal escrito, muito mal desenvolvido a história em. Inteira. E aí, assim, a família do, do príncipe é toda perfeita. Todo mundo ama ele, todos os irmãos, a mãe, todos os soldados, sabe? Todo mundo ama ele. Não tem nenhuma divergência de opiniões, não tem nenhuma discussão ali, nada, assim. Não tem nada nem que mostre o porquê dessa relação deles e então, tal. Eu achei meio aleatório, assim. Meu personagem favorito aqui foi o irmão do protagonista, que é o Garrett. Ele tem mais personalidade que o protagonista, e aí tem uma guarda-costas ali que anda com eles, mas depois, tipo, é só ela que é achei, Shay, Shay, sei lá. E eu fico pensando Gente, que reno é esse desfalcado que só tem uma guarda-costas ali. E eu achei o final, assim, muito Disney, sabe? Muito Disney. Foi um final, assim, meio pequena sereia. Porque tem uma bruxa do mar ali. E aí eles precisam resolver um negócio que é muito difícil. Ó, oh, meu Deus, sabe? Uma coisa, assim, muito megalomaníaca. E aí eles conseguem ir numa facilidade, assim. Aí a bruxa fica tipo, ai, vou ajudar vocês. Só preciso de tal coisa. Daí vem uma personagem lá. Ai, meu Deus, eu quero essa tal coisa. Eu consigo essa tal coisa para você. E oh, eu me ofereço. Tipo, é muito ridículo. era é muito ridículo, muito ridículo. Realmente, a escrita desse livro é muito pobre, muito pobre. Ah, assim, o desenvolvimento de cada plot, sabe, é muito bobo, assim. Eu acho que a autora deveria ter, sei lá, relido pelo menos o livro algumas vezes a mais pra ver o que, que tinha de, de pontos mais fracos ali. E tiveram bem pouquinhas coisas que eu gostei da história. Eu acabei dando duas estrelas pro livro. E realmente foi muito decepcionante essa leitura. Eu realmente esperava mais. Eu quero ainda ler O Para Sempre, porque meu amigo Fernando, de um trecho, mais, vão lá seguir ele no Instagram, arroba um trecho a mais. Ele me disse que o próximo livro da autora é melhor, porque esse aqui ele também não gostou da escrita e ele disse que esse Para Sempre tem uma escrita melhor, mas ele também não sabe se essa percepção dele foi porque, como ele já não tinha gostado da escrita aqui, que ele foi de repente sem expectativas pro outro, não sabemos, né? Mas eu vou tentar ler aí no futuro não muito próximo, mas realmente foi uma decepção, gente. Meu Deus! Que, que livro decepcionante. Foi triste o negócio. Aí depois, como eu tinha falado pra vocês que eu queria fazer um vlog misto, com vários gêneros e tal, então eu comecei a ler A Probabilidade Estatística do Amor à Primeira Vista e eu assisti o filme também. O filme até a metade, mais ou menos, ele é bem fiel, mas depois muda, sabe? Muda drasticamente assim. Algumas coisas aqui da, da história, alguns pontos, digamos tipo pontos fixos assim da história, mudam. Mas o curso da história é mais ou menos o mesmo. Eu acho que todo mundo já conhece esse livro, né? Que é um livro de 10 anos atrás, mas a protagonista a Hadley, ela vai viajar pro o casamento do pai dela, o pai dela e a mãe dela se divorciaram e o pai dela vai se casar de novo, só que eles moravam nos Estados Unidos e o pai dela foi morar em Londres, então ela vai pegar um, um voo para Londres, ela tem medo de avião, tem umas questões ali dela de ansiedade, umas fobias, enfim, e aí lá no aeroporto ela conhece o Oliver, e eles vão conversando e eles descobrem que o assento deles é bem próximo ali, eles conseguem então conversar também no avião e vão se conhecendo melhor e vai brotando romance a partir disso, quando eles chegam em Londres, cada um precisa ir pra um lado, mas depois tem alguns motivos que fazem eles se reencontrarem, é um Romance que é fofinho. A escrita da autora é uma escrita muito fluida. Esse é, eu acho que, o ponto mais positivo dessa autora para mim: é que a escrita dela é muito rapidinha de ler. Também ajuda o formato do livro, né? Que ele tem esse formatinho assim, pequenininho, né? Se for comparar ó, com outro livro, ele é bem menorzinho, né? O formatinho dele. E acabou que, assim, eu achei um livro ok, sabe? Eu acho que eu dei três estrelas e meia, três estrelas, não sei. Eu achei interessante aqui, principalmente o fato de que a Hadley, ela não quer aceitar muito bem esse, essa nova família do pai dela que ela disse, nossa, eu gostava da minha família antes, eu gostava da minha vida antes, não queria que mudasse ela não quer aceitar muito essas mudanças sabe, na vida dela, e isso fez com que ela se decepcionasse bastante com o pai, com toda a situação ali e fala muito dessa questão de alguém da família abandonar a família, né então, isso a autora conseguiu abordar de uma forma legal, só que eu acho que falta um pouco mais de aprofundamento, não sei se é eu que não tava muito na vibe de um livro muito jovenzinho assim, porque a protagonista aqui tem 16 anos, se não me engano, no filme ela tem 20, eu acho, né, ela é mais Velha. Mas achei legalzinho. Só que, tipo, nada demais. Mas eu ainda vou fazer o um vídeo falando sobre ele e sobre o outro livro da autora também. E os filmes, ela, como eu tinha falado pra vocês no take aí para trás. E aí, gente, eu comecei a ler uma ficção científica que foi eu Sou O Sou Número 4, que é o primeiro livro da série dos Legados de Loren. Eu comecei a ler esse livro com a Tiffany, minha amiga maravilhosa. Sigam a Tiff, arroba Tiff Baesso. Ela tá sempre postando lá no Instagram. Ela tem um gosto literário muito eclético, assim, vocês vão adorar acompanhar ela. E foi muito legal a experiência de ler junto com ela, porque eu só tinha assistido filmes de eu Sou O Sou Número 4. E esse. Esse livro aqui, ele lançou há 12 anos atrás, o filme o livro. Gente, sério, faz muito tempo. E tava na minha estante já há séculos, a série inteira, e eu queria muito ler, eu amava o filme, e eu gostei muito do livro Pitacus Lore aqui, que tá como o nome de autor, é um pseudônimo, é um pseudônimo de dois autores, mas parece que eles tiveram alguma treta no meio da série, um deles saiu e só o outro continuou escrevendo, mas eu não sei se ele teve ajuda de uma outra pessoa nova para continuar escrevendo ou não, enfim, não sei. Mas eu li esse primeiro e eu gostei muito, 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 eu dei quatro estrelas para esse livro. Nesse livro aqui, o nosso protagonista, o John, ele é um alienígena, ele veio de um planeta chamado Loren, que é um planeta que tá Acabando porque todos os recursos naturais do planeta deles foram roubados e esgotados por uma outra raça, né? Que são os Mogadorianos, né, de um outro planeta e eles querem acabar com os Loreanos. E aí alguns Loreanos vêm para Terra, eu acho que são nove. Aí o protagonista ele é o número quatro desses e eles querem fugir desses Mogadorianos que querem matar eles. Aí o nome da série é Os Legados de Lore, porque eles despertam alguns legados que são como se fossem poderes especiais. É então, uma coisa bem parecida com o Superman, sabe? Que o Superman vem para Terra e aí ele começa a aprender habilidades né, com visão de raio X, a visão de laser lá, voar, o sopro congelante, enfim. Aí aqui o protagonista começa a ter algumas habilidades despertadas, né? Alguns desses legados, um deles é essa luz aqui que sai das mãos dele, que é o Lumen, e ele não é só uma luz, ele também faz com que ele tenha resistência ao fogo, então ele passa boa parte do livro treinando. E o treinamento é bem legal porque a gente vai tendo alguns flashbacks que são mais curtinhos assim do passado dele, desse mundo dele, a gente vai aprendendo como que funcionava essa raça. E ele também tem um Guardião, que é o Henry, e esse guardião vai explicando as coisas para ele, assim, e é bem massa. Só que a parte que eu não gostei do livro foi a parte do romance, e porque eu achei umas coisas meio bobas, no sentido de que ele é um alienígena, tá fugindo desses mogadorianos, né, e ao mesmo tempo treinando, tá sempre fugindo, só que aí ele tá muito preocupado em ir pra escola, sabe? Eu acho que isso não encaixou muito, assim. Ele indo pra escola, enfim, e ele também arruma uma namoradinha, que é a Sara e essa Sarah, gente, ela tem a personalidade de um pneu de caminhão. <laughs> ela não tem personalidade nenhuma, assim, é uma personagem muito sem graça. E no livro, ela é uma menina loira de olhos azuis. E o John, né? O protagonista, o, o Loriano, ele gosta dela desde que ele vê ela pela primeira vez, assim. É quase um amor à primeira vista, mas é só porque ele acha ela bonita. Não tem nenhum motivo para ele se apaixonar por ela, sabe? Eu fico, tipo... Aí tem um mistério ali que vem um cachorro, aparece esse cachorro. Ele é muito fofinho, muito querido com o John. E esse cachorro tem alguma coisa estranha, que a gente vai descobrindo mais pro final. Eu lembrava disso do filme. Na verdade, tinha bastante coisa até que eu lembrava do filme. Mas é tudo bem explicadinho aqui. A mitologia, ela é muito maior, né? Ela é muito mais completa no livro do que era no filme. O filme simplificou bastante. Parece que vai ter uma outra adaptação. Não sei se vai ser série, se vai ser filme. Saiu uns três anos atrás, é uma notícia. Não sei se... Isso continua, né? Se vai dar prosseguimento aí, algum estúdio pra uma nova adaptação, não, mas eu gostaria, principalmente se fosse série, né? E que adaptasse todos os livros. Seria uma série de ficção científica muito legal, eu acho. E aí, no final, aqui tem batalhas, enfim, né? Várias coisas bem legais de cenas de ação. E aí o protagonista vai ter que ir embora pra um outro lugar de novo, né? Ele vive se mudando. E aí, eu não sei se ele vai entrar numa escola de novo ou não. Porque eu acho muito tosco isso de escola, porque daí ele ficava tendo problemas com o valentão da escola, que daí botava esterco no armário dele. Ele, sabe, fazer um monte de idiotice de, de se empregava peças e queria bater nele. Tipo, um valentão, assim. Então, eu achei que não cabia isso com a ficção científica, sabe? Deixou o livro muito jovemzinho que um livro que poderia ser mais jovem adulto, mais adulto, assim, no sentido da ficção científica, sabe? E eu espero que, como tem sete livros, né? Que, de repente, vão se passando aí alguns anos, que o protagonista também amadureça mais, né? E que eles desenvolvam, né? Os autores, uma personalidade pra Sarah, porque, assim, ela não tem personalidade nenhuma. É, é, ai, que personagem sensal. Ela é muito sem graça. Mas realmente é um livro que eu gostei bastante, como eu falei, de quatro estrelas. Eu tô ansiosíssimo para começar a ler sequências. Eu acho que ainda nesse mês de outubro eu vou continuar lendo, né? Eu espero pegar o segundo livro e. Nossa, talvez eu faça um vídeo da série completa, não sei. Eu sei que eu tô muito empolgado. Eu não costumo ler tantas ficções científicas, mas todas que eu já li até hoje eu amei. Então eu acredito que é um gênero que eu curta. E aí, por fim das leituras que eu tinha que atualizar vocês, eu comecei a ler Olá, Deus e tudo mais, que é outro livro da autora do Probabilidade Estatística do Amor à Primeira Vista, só que eu li pouquinho dele, eu li 50 páginas, 52, até agora a história não tá me pegando muito, sabe? Mas são um casal de adolescente que eles passaram na faculdade, vão para faculdades diferentes, e aí eles vão ficar separados, né? Então eles estão planejando se eles vão terminar mesmo ou não, ou se vão continuar juntos, mas aí eles fazem uma lista de lugares que eles querem ir, de coisas que eles querem fazer, antes deles se separarem ali, né? Fisicamente, <laughs> geograficamente, e aí todos esses lugares que eles vão, tem lembranças, coisas que que a gente vai conhecendo da história, do romance deles. E a escrita da autora aqui, eu achei ela melhor do que no outro livro. Continua super fluida, super tranquilinha de ler rapidinho, mas o livro não tá me pegando ainda, né? Como eu falei, a história, assim, me... hum, tá a história, será que é só isso? Se for só isso, não sei, talvez seja mais um livro três estrelas. Eu tô meio de saco cheio de ler tantos livros três estrelas ultimamente, sabe? Mas, enfim, eu tô tô lendo, sabe? Não vou dizer que tô curtindo, nem nada, mas tô, tô lendo, assim. E aí, eu não sei se eu vou finalizar esse vlog por aqui, ou se eu vou fazer mais algum take dele. De repente, se eu ler mais um pouco hoje desse daqui, porque eu preciso postar esse vlog logo, porque ele já tá grande e já tá uma semana sem vídeo no canal, não quero mais deixar sem vídeo nenhuma semana aqui. Então, se o vlog finalizar, né? For finalizar mesmo, eu gravo um outro takezinho para me despedir de vocês. Mas ó, eu consegui ler um romance, iniciar um outro romance, li uma ficção científica, li uma fantasia. Na verdade, eu li duas fantasias, né? Um dark romance, uma ficção científica, já falei, que no caso, né, eu sou o número 4. Enfim, consegui fazer o, o vlog misto, como eu esperava, né? Como eu desejei. Espero que vocês tenham gostado, enfim, estejam gostando. Oi, gente. Hoje é o dia seguinte do último take, né? Dia 21 de outubro. E eu cheguei mais ou menos na metade de Olá Deus e tudo mais. Na verdade, eu passei um pouquinho, né? Um pouquinho a coisa da metade. E eu vim encerrar esse vlog falando um pouquinho sobre o livro, porque eu acho que vou deixar a leitura um pouco de lado. Eu não tô curtindo muito essa leitura. Eu ainda vou terminar ele, fazer aquele vídeo que eu quero fazer sobre esse outro livro da autora, né? Falando do filme, dos filmes também. Mas eu tô achando esse livro muito chato, muito sem graça. Os personagens estão para terminar o relacionamento, porque cada então vai pra uma faculdade diferente vão ficar longe, daí eles preferem terminar antes. Ele não quer muito terminar, mas ela quer. E aí eles estão indo em vários lugares de uma lista que ela fez, né, Para eles reviverem alguns momentos legais do relacionamento deles. E aí as coisas não dão muito certo, porque tem umas brigas, umas discussões com amigos deles, com eles mesmos. Então tá um livro bem chato, assim, um livro bem melancólico. E assim, são personagens que eles não foram desenvolvidos até agora no livro, porque eles já estavam namorando, não fala tanto assim profundamente do que eles sentem. Tem um pelo outro, e tem um negócio de a menina que não quer falar que ela ama, sabe? Umas coisas assim meio e assim, sem paciência. Eu vou terminar ele qualquer hora, mas eu vou deixar em stand então eu meio que vou parar a leitura por aqui. Então, por isso que eu vim finalizar o vlog e aí eu acho que eu vou começar a ler o segundo livro dos Legados de Loren. Então, talvez venha no próximo vlog, ou eu não faça vlog dos Legados de Loren, mas enfim, outros vlogs, porque tá vindo né, o Halloween aí também, então talvez eu faça leituras relacionadas ao Halloween, entrega para vocês. Assim, mais vlogs vai ter, tá? Então, fiquem tranquilos. Mas mas eu espero que vocês tenham gostado desse vlog, foi um vlog bem grande, eu acho que é um dos maiores vlogs que eu fiz aqui no canal, porque foram vários dias e vários livros e vários gêneros literários mas eu gostei de fazer esse vlog o vlog de leitura é um dos meus tipos de conteúdo favoritos, assim, e eu espero que vocês tenham gostado também, inclusive se não deram gostei ainda no vídeo, não se esqueçam, clique em gostei ali embaixo, também se inscreve no canal e ative o sininho, se você já é inscrito no canal confere se o sininho tá ativado, porque muitas vezes o sininho fica, fica com aquele risquinho assim, tipo de bloqueado, e aí vocês não recebem as notificações, às vezes tá para receber Algumas notificações, mas não todas, sabe? Então ajuda muito se vocês ativarem o sininho, virem assistir os vídeos assim que eles são postados, enfim, nas primeiras horas ali, isso ajuda bastante. E também, outra forma de você apoiar o canal é quando você for comprar na Amazon, utilizar os meus links que sempre ficam na descrição do vídeo. A gente se vê então nos próximos vídeos. Tchau!